abençoados e abençoadas que assistem o canal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, tá bom? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Muito obrigada você aí que assiste meus vídeos, os meus vlogs e shorts. Deus abençoe grandemente. E você aí que está chegando agora, já convido você a se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo e deixar aquele like abençoado que só você que é abençoado sabe dar. Então, sem enrolação, vem pro vídeo! Everybody makes mistakes. Vamos lá, gente. Última compra do ano de 2023. Gratidão ao Senhor por tudo, né? Até aqui nos ajudou o Senhor. E eu vou começar por aqui, ó. Esse lado aqui. Que é mais rápido, né? Tem pouca coisa. E é a última compra do ano, né? Mas do mês ainda não é. Porque vamos ter o cartão de Natal. E aí, gente, eu vou fazer a nossa própria cesta de Natal, né? Que aí eu vou comprar bastante coisa gostosa. Não coisas desnecessárias, mas coisas gostosas. E é isso aí, vou mostrar aqui pra vocês, ó. Começando por aqui, 3 fardos de leite Italac. Confesso que eu levei um susto, gente, com o valor total que deu aqui, né? Mas, enfim, leite, 3 fardos, 5 litros de Triex, água sanitária, e dessa vez a gente resolveu pegar, a gente não, eu, esse pacote gigantesco aqui, ó, de papel higiênico rolão. Olhem isso, gente, olhem o tamanho. É industrial que fala, amor? É, porque tem na igreja, né? Deve ser industrial. Parece papel higiênico. Gigantesco, isso. Higiênico? R$ 60 esse pacote gigante aqui com 8 rolos. 8 rolos. Só que, gente, como é R$ 60, aí eu conversei com a minha mãe, a gente dividiu. Então, eu vou dar 4 rolos pra ela, tá? Sim. Aí ficou R$ 30 pra cada, né? Então, valeu super a pena aqui esse... Vamos ver se valeu a pena. Eu vou fazer as contas de quanto vai durar um rolo. Se vai durar uma semana, 15 dias, não sei. E total do pacote, né? Do 4 rolos, não é 8. Aqui em casa só vai ficar 4, tá? 4 da minha mãe, 4 pra mim. Então, eu paguei R$ 30 em 4. Se valer a pena, da próxima vez eu já vou comprar o pacote todo pra mim, né? Vou ver se até tem na internet pra mim pegar, porque é muito pesado pra trazer. Enfim, gente. Voltando aqui, ó. Vamos começar pela parte de produtos de limpeza, tá? Aqui, ó, peguei esse Urca desinfetante de 1 litro e 6 minoano do amarelinho, porque hoje só tinha do amarelinho, gente, que tava saindo por um e pouquinho, então, e só tinha do amarelo. Eu falei, vai esse mesmo. E peguei esse Toalex, pano de verdade, pra limpar móveis, sabe? Não tem que ficar limpando com pano de casa e tem que ficar lavando. Por isso que eu uso esse daí. Faz tempo já que eu tenho usado e super vale a pena aqui em casa. Dessa vez eu peguei sabão em pó pra experimentar, do Minuano, tá? Aí veio 1,6 kg, que é equivalente a 2 kg, que dura, né? Que rende 2 kg. Aqui, ó, dessa vez eu peguei, tem bastante ali ainda, mas eu quis pegar, é bobina picotada, tamanho 20 por 30, que é pra colocar os alimentos, né, que a minha mistura, sabe, do mês, aquele que vocês veem aí na compra, quando eu faço compra no açougue, eu coloco carne, linguiça, frango, tudo aqui dentro, e também tenho colocado abacaxi. Vou mostrar pra vocês. Esse saquinho aqui, gente. Esses daqui que é aquele da bobina, né? Do rolo. Então, fica muito mais prático do que colocar no tapuerzinho, né? No potinho.
Então, eu coloco daqui, ó. Abacaxi ali também. Voltando aqui, gente. Peguei 3 pacotes de absorvente Diana. Foram 3 pacotes. Peguei esse Monange maravilhoso. O cheiro dele é maravilhoso. Peguei um desse. E peguei um desse aqui também, tá? Quando é à noite, eu sempre gosto de cuidar de mim, do meu rosto, do meu corpo. Então, eu peguei o maior, gente, porque vai dar pro mês, né? Aqui, ó, eu peguei escova de dente da Colgate. Toalhas umedecidas da Pompom. E valeu a pena pegar, gente, esses 3 Leve Mais, Pague Menos. 3 unidades de Colgate, tá? Pasta de dente, creme dental, né? Aí eu peguei 3, tava valendo a pena. Sabonete, eu peguei um fardinho da Flor. Dá pra mais de 2 meses esse daqui. E peguei o sabonete em coco. Não, sabonete de coco, UF. Do meu marido, que ele lava o cabelo aí. Ele não deixa faltar aqui. Aí eu tenho que pegar. Só ele que usa esse sabonete, gente. Aí, agora, na parte de comida, gente, eu peguei maionese da Hellmann's. Valeu a pena pegar esse kitzinho aqui. E peguei 2 azeitonas verdes. Aqui eu peguei 1, 2. Eu sou exagerada. Peguei 5 milho verde. E peguei 3 ervilha, tá? E dessa vez eu peguei esse elefante de lata. E aqui, ó, 2 coquetel guardanapo. E um tapuerzinho, um potinho, né? Que eu gosto de colocar comida e tal. Então, sempre eu pego um potinho. Aqui, ó, peguei... Peguei 2 pacotes de Dona Benta, bolo de chocolate e um brigadeiro, tá? E aqui, ó, 2 pacotes Vitarella de bolacha salgada, né? E aqui temos 3 pacotes de Vitarella maisena. Aqui na frente, feijão broto legal. Peguei 3 pacotes. Maravilhoso esse feijão, gente. Super indico pra vocês. Ele é branquinho e mesmo depois de cozido e algumas horas fora, né? Porque a gente tem que esperar esfriar. Mesmo assim, ele é branquinho, ele não escurece. E mesmo quando você usa, deixando na panela ou num tupperware, por exemplo, você almoçou, aí você vai jantar, tá branquinho ainda. Ou você jantou, você vai almoçar no outro dia, tá branquinho ainda. Pipoca, não, milho para pipoca, pachá, peguei 2 pacotes, porque aqui em casa já tem 2. E sal lebre, aquele sal grosso. É, tá quase acabando aqui, né? Entre aspas, tá? Mas eu comprei pra deixar de reserva. Que a gente come bastante churrasquinho na fritadeira elétrica. Aí eu faço aquele churrasco tradicional, né? Só com sal grosso. Então, peguei um também. Agora, eu vou mostrar pra vocês aqui essa parte do mistura láctea condensada de soro de leite e amido. Que foram 3, porque aqui já tem 3, então eu peguei 3, porque já é fim de ano, aí sempre usa pra alguma receita. Esse leite condensado aqui, que na verdade é mistura láctea, é igualzinho leite condensado, gente. Não sei por que as pessoas reclamam. A gente sempre acredita quando as pessoas falam que não é bom, que ele não é um leite condensado, e sim uma mistura láctea condensada, né, de soro. Aí, minha cunhada que me indicou ele, falou que era igualzinho. A diferença é que ele não tem tanto açúcar, sabe? E eu amei, porque o leite condensado é muito doce mesmo. Então, eu amei. Pra mim, gente, não tem diferença de gosto. A única diferença é que ele não é tão doce. Sabe aquele doce insuportável, enjoativo? Então, é maravilhoso, gente. Comprei dele mesmo. Flocos de coco. Se for em flocos, eu tô feliz. Porque eu vou fazer o meu bolo de prestígio. Nossa,
Aí eu comprei 100 gramas pra fazer meu bolo de prestígio. E comprei dois do pequeno, ó, coco ralado úmido e adoçado. Peguei dois também, né? Finzão de ano também, vou deixar guardado. Ou se eu quiser usar também, eu uso. Aqui embaixo, ó, arroz Camil. 5 quilos, gente, de arroz Camil. Aqui temos Nescau de 2 quilos. É R$30, gente, esses 2 quilos. Mas dura 2 meses aqui em casa. Batata palha, gente. Peguei um pacote só, tá? E aqui, ó, Mucilon pro Emanuel. Eu comprava aquele outro, que eu esqueci o nome, farinha láctea, que fala? E ele não gosta. Então, é amor, farinha láctea, que fala? É farinha láctea? Aí eu comprei esse daqui, gente, pra ele. Aqui, ó, temos dois pacotes de pilão, café forte do Brasil. Meu marido amou que eu trouxe pilão. Peguei dois pacotes, porque aqui em casa já tem dois. Aqui, peguei um queijo ralado parmesão. Peguei um pacote fechado de suco de uva, que a gente ama suco de uva. Ah, peguei dois italaquinhos também para Manuel, gente, que tá aqui, ó. Um aqui, outro aqui, que ele já tomou. Tem um pouquinho, vou tomar agora. Aqui na frente, gente, tem bastante também mistura de leite, soro de leite, creme de leite e gordura vegetal. Que, pra mim, era o creme de leite, porque eu sempre usei desse. E pra mim, isso aqui é creme de leite, né? E aí, eu fiquei em dúvidas depois que eu li... Que a gente só vê que tá junto lá, junto com os cremes de leite, a gente só pega o mais barato e traz, né? Mas hoje eu fui ler, falei, não, vou levar isso aqui porque eu já usei, experimentei ele. É maravilhoso para esse creme de leite, vou levar. Então eu peguei bastante, peguei 9 e tem um em casa. Aqui, ó, peguei suco de uva para Manuel, esse suquinho aqui, Nutri, sei do que lá. Peguei 4. E também peguei 1, 2... Eu achei que eu tinha pegado 9, só se sumiu por aí. Mas enfim, aqui tem 7 molho tradicional da Predilecta. Se eu não me engano, ele tava R$1 e pouquinho hoje, amor. Tem gente que não gosta. Quando eu morava com a minha mãe, eu não sabia fazer comida. E eu via ela colocando, fazendo esse molho aqui, e colocava água. E não pode colocar água nesse molho aqui. Aqui eu peguei um pacote de bolacha Mabel. E peguei 3 dessa bolacha aqui. Adria. É morango e chocolate. É meio morango e meio chocolate. Aqui 3 pacotes de macarrão parafuso. E 2 de espaguete. Porque aqui em casa já tem acho que 2 de espaguete. E a gente come mais esse parafuso. E um de sopa, que eu não deixo faltar. Tá calor? Tá, mas nem todo dia tá calor. Às vezes faz um friozinho e dá vontade de comer uma sopinha, né? Bisão, gente. Comprei um bisão também. Sempre gosto de fazer um agrado aqui pra família, né? Quando faço compra. E aqui temos 6 pacotes de miojo da Mônica de tomate. E 2, 4 desse... Eu não sei falar o nome. É Tux? É Tux que fala? É Tux. Aqui eu peguei um óleo, porque eu já tenho um óleo em casa, fechado e tem aberto também. Aí eu peguei um, só pra reserva mesmo. E maguari. E peguei também refrigerante, que é raríssimo a gente tomar refrigerante aqui em casa. No ano todo, se a gente tomou refrigerante... É, acho que foi umas 5 vezes, o ano todo, aqui em casa... Se foi, foi muito? Só da gente, assim, não, vamos comprar uma Coca-Cola, um refrigerante. Se foi umas 5 vezes, foi muito. A gente não toma. Claro que a gente sempre tem uma festinha, alguma comemoração, a gente vai, né? Mas em casa, assim, nossa, todo dia tomar um refrigerante, não. A gente não gosta. Eu acho que é só. Eu acho que é só. Eu acho que o açúcar eu não falei, né? Peguei 4 pacotes de açúcar, porque tem... 2 também aqui fechado, então peguei 4 pacotes. A gente usa mais ou menos 1 pacote por semana de açúcar. Eu acho que eu falei tudo agora, não tem mais nada pra falar. Virando aqui desse lado, esse mocinho aqui, ó, Emanuel, né, Emanuel?
Brincadeira, Emanuel. Mamãe comprou você. Não, tô brincando. Aqui, ó, eu peguei maçã, tomate, que eu não deixo ela estar aqui em casa. Peguei alho. Amo, amo, amo. Limão. Banana, peguei pouco, porque devido ao calor, perde rápido, né? E agora vamos ali pra parte do freezer, que eu acho que vocês já viram, né? Porque eu abri pra vocês verem aí o saquinho que eu comprei, que é igual, tal. Que ajuda muito aqui no dia a dia, né? Então, aqui não é nada, não comprei nada aqui. Desculpa, aqui não é nada, tô boiando. Aqui não foi o que eu comprei na Espanha. Foi aqui, ó. Peguei apenas batata e nuggets, tá? Aquelas batatas... Ah, não sei explicar, parece macarrão. Tem um nome, só que eu não sei falar o nome. Aí eu peguei só esse daqui mesmo, na Spani. Tá, gente? Tá cheia a geladeira, graças a Deus. Vocês viram, né? Quem viu o último vídeo aí? Um dos últimos vídeos, não sei qual... É esse o dia que esse vídeo vai, mas vocês que me acompanham aí sabem... Que eu comprei mistura esses dias. Aí, comprei presunto e comprei queijo. Porque quando a gente chega da igreja... Nossa, tava barato o queijo lá. Tava 3 e pouquinho a 100 gramas. Aí eu peguei 300 gramas. Porque quando a gente chega da igreja, dá pra colocar no pão, um tomate, um orégano. Nossa, maravilhoso. Eu acho que é só. Agora eu vou mostrar pra vocês o papel. Acho que é só, né, amor? Tem mais nada. Gente, tô tentando fazer focar aqui, mas não tô conseguindo. Ficou R$947,44. Ficou esse valor. Aí tá falando assim, o valor do desconto, que é menos R$50,72. Que, na verdade, o valor total, né, que eu tive que pagar foi R$896,72. E... Foi esse valor que eu paguei, R$896,72. Essa comprona aqui gigante. Assim, gigante, né? Vamos dizer que é gigante. Não é tão gigante, porque não tem mistura, né? Vocês não estão vendo aí carne, que é caro, tudo. E eu peguei mais o necessário mesmo, não tem tanta besteira, né? Tudo é graças e Deus tá dando condições. E temos que agradecer, ser grato, porque é muito, muito difícil, né? Chegar ao mercado, poder pegar um carrinho enorme, peguei um carrinho gigante lá, e poder encher. Deu aquele carrinho cheio e mais um carrinho com os 3 fardos de leite. Então é somente gratidão mesmo, porque infelizmente nem todo mundo consegue fazer uma compra do mês, assim, nesse valor de 940 e poucos que ficou, né? Nem todo mundo consegue, né? Mas eu creio que Deus tem poder de abrir as portas. Sempre oro pra Deus abrir as portas necessárias para todos que precisam, né, gente? Pai de família, mãe de família, ou até mesmo jovens que estão estudando e às vezes não conseguem um emprego, porque já vi vários casos de jovens tão bons, sabe? Coração bom, e estudou e não conseguiu uma porta e Deus abriu, né? Então, você que é trabalhador, trabalhadora aí, e... tá estudando, não se preocupe que Deus é o Deus do impossível, ele abre porta, tá? Tem tudo preparado pra vocês lá no futuro. Deus não deixa faltar nada, ele sempre envia o alívio, o escape, né? E sempre estamos aqui orando, pedindo a Deus pra abençoar. Não deixa faltar na nossa mesa e na mesa de vocês também. Gente, vocês viram aí, né, o quanto que eu gastei para fazer a compra do mês, desse último mês do ano de 2023, gente. Vou poder deixar registrado aqui a minha compra do mês, né? A última compra do mês, do ano. Enfim, preciso comprar mais coisas, como eu disse aí no vídeo. Vamos ter aí o cartão de Natal, porque nem toda empresa dá mais a cesta de Natal, né? E eu nem gosto muito, gente, porque vem muita coisa que eu não como, né? Então, eles dão agora um X pra você gastar. Então, eu vou fazer uma cesta aí de... Eu acredito que eu vou fazer isso, uma cesta de Natal pra gente aqui. Mas é mais assim, com coisas gostosas, de tomar café da manhã, tomar café da tarde. Aí eu venho aqui mostrar pra vocês, tá bom? Por isso que eu não comprei muita bolacha, muita coisa assim, no atacadista. E
E é isso aí, gente. Muito obrigada por você ter assistido esse vídeo até o final. Deus abençoe grandemente você, seu lar e sua família. E que seus sonhos em Deus possam ser realizados conforme o querer e a vontade de Deus. Beijos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!